Eu pensei que eu fazia parte da direita, porque você pode olhar, todos os caras que é da direita é aqueles ricão lá, tem um zóio azul, né? Aqueles galegão, pronto, ali é o cara do agro, né? Que faz rico, ali é rico mesmo, aquela mulher brancona do zóio azul, né? Grandona, ricona, pronto, ali faz parte da direita, que só é rico. Aí eu fui num evento desse, né? Aí eu tô eu lá me sentindo no meio do povo da direita, de poxa, como é bom a gente fazer parte da direita, viu? Aí conheci uma menina lá, a gente ficou conversando, daqui a pouco ela perguntou o que era que eu tinha, eu falei, rapaz, eu tenho criação de animal, eu crio gado, crio galinha, é porco, aí é jegue. Aí ela, poxa, eu também adoro animal, eu queria me casar com um homem assim. Quando foi no outro dia, ela já disse que tava apaixonada, queria ir lá na minha casa, eu falei, venha. Aí quando ela chegou, eu tava com dois porcos dentro de casa. Ela, poxa, você é trabalhador mesmo, já tá aí no chiqueiro cuidando dos porcos. Aí eu, quer entrar? Ela falou, bora, bora lá na sua fazenda. Ela disse, não, eu moro aqui mesmo. Ela disse, você não disse que fazia parte da direita, que você criava animal? Eu falei, crio sim, eu tenho aqui esses dois porcos, tem uma vaca, três galinhas e um jegue que tá lá no fundo da casa. Ela, poxa, eu pensei que você fazia parte da direita, mas você não é da direita não, você é pobre de direita. Aí não quis nem entrar na minha casa. Aí eu fiquei pensando, minha gente, que só era a gente votar no Bolsonaro, a gente fazia parte da direita, mas eu descobri que a direita não aceita diabo de pobre no meio deles não, rapaz. Então que diabo vocês estão fazendo lá então?